falando, sou Wilson, do Neném? Sou. Qual que é seu nome? Isa Campos. Isa Campos? Isso. A sua irmã te chama de Preta? Isso, é o apelido carinhoso que meu pai passou pra mim. Seu pai que passou? É ele que pôs esse apelido meu de Preta. Ah, que gostoso. Aliás, ele me chamava de Pretinha, Pretinha do pai. Aí pegou, né? Todo mundo conhece por Preta. Neném tava falando que a senhora faz benzimento também, né? Faço, faço sim. Do que a senhora faz? Porque é quebrante, molhado, pra tudo, tiver uma dor de cabeça, uma dor de dente, é. Porque eu faço benzimento. Tem uma turma que faz isso aí até a distância também, não faz? Faz, faz sim. A pessoa fala, como é que é quando é assim, a pessoa liga pra você? Pode ligar, me passa o nome, eu benzo longe, é sim. Entendi. Que eu vou fazendo. Ah, legal. Uma peça de roupa, se a pessoa leva uma peça de roupa, já... se a pessoa não pode ir, ou uma foto, diz... a gente faz essa benzição. Diz que... Eu não sei com quem que eu conversei, quando era pra benzer de longe, a turma falava que precisava saber pelo menos o rumo que a pessoa morava, não é? Um negócio não, assim. Não precisa disso, não. Basta a pessoa que pediu ter um pouquinho de fé, né? Uhum. E a gente passa a energia que a gente tem pra onde a pessoa tá. A senhora me mostrando aí o que, que a senhora lembra que a mãe fazia de remédio? Que de remédio, sim. Esse aqui, né, esse padre de São Jorge é mais pra banho, né? Banho? Banho. E como é que usava no banho? É ferventar, né? Pôr pra ferver, né? Esfriar, mornar um pouquinho, a gente toma o banho normal e depois joga o pescoço pra baixo. Picadinha, picava picadinha, ela? Picadinha, a gente pica em 7 pedaços. Ah, tem a quantidade de pedaços. Quantidade. E ela serve pra quê? Serve pra quebrar o olho gordo, feitiçaria, macumbaria, reza o contrato que as pessoas mandam, né? As Entendi. Pessoas. Isso é tipo uma quebra-demanda. Quebra? Demanda. Quebra-demanda. É. Eu não perguntei, você tá com o celular no bolso? Não tô. Ah, então tá. Só pra... que atrapalha o vídeo. Esse aqui é o pé de manjericão. Esse aqui, ele, serve, ele é remédio, né? Também, uhum. Pra gente... É anti-inflamatório, pra tosse, sinusite. Ele também é um banho também. E o banho dele serve pra quê? Serve pra tudo também, olho gordo, quebrante, essas coisas aqui. Esse é mais... um banho de defesa. Esse é mais simples, esse é só arrancar é a folhinha só arrancar e ferver. A folhinha, ferver, esperar mornar também, a quantidade que você aguenta, né, o seu corpo, uhum. E jogar. Ah, então corpo. Tem que ser um calor quente, mas o que você aguentar. O que você aguentar no seu corpo. Entendi. Você pega e joga. E é também um remedião, né? Pra tomar. Pra tomar. E ele faz o que no... Esse aqui ele é anti-inflamatório. Ele é para bronquite, sinusite, rinite. Isso aqui é um remedião. Quando a gente tá resfriado, né? Uhum. É esse aqui. Vamos, beleza. Tá. E os próximos aí? Esse aqui é para besteira. Quando tá muito agitado, muito nervoso, é esse remédio aqui, é uma beleza. É bom até pro coração, né? Sente aquela muita canseira. Esse remédio aqui é uma beleza. Essa erva cedeira. É. É um calmante muito bom. Muito bom. Esse aí tem algum segredo para fazer o chá? Não, esse aqui você pode ferventar. Muita gente gosta bem quentinho, né? O certo é tomar ele bem quentinho. Uhum. Você toma, só que ele é muito quente. Aí a pessoa depois pode ficar tomando nada gelado, não. Sim. Ele é quente. E é uma beleza, assim. Pra tosse também, né? Acalma. Uma beleza. Legal. E esses outros aqui? Bom, esse aqui é a losma, né? Pra quem tem gastrite, dor no estômago, é bom pra tomar. Tem gente que pode até bater no liquidificador, senão só amacerar. E bate que nem um suco? Bate que nem um suco. Tem gente que coa, né? Uhum. E toma. Eu prefiro ele batido, no liquidificador. É mais melhor, faz o efeito mais rápido. Então ele serve pra dor no estômago? É, dor no estômago, a pessoa tá com o estômago embrulhando. Até pra dor de cabeça, é tipo um boldo. É. O boldo eu tô vendo que você tem também, né? Tem sim. E o boldo? O boldo a gente pode estar fazendo chá, né? Uhum. Ou pode estar fazendo chá, igual eu falo, chá de boldo. Ou senão a gente pode só macerar também. E o boldo também é bom pra gente tomar banho. O boldo, se pra gente tomar banho, ele é o tapete de Oxalá. Tapete de Oxalá? É. É e o que que significa isso, assim, pra quem não conhece? Esse aqui, quando você se sente muito triste, muito angustiado, então esse aqui é o tapete de Oxalá, né? Tem um segredo também pra fazer o banho dele? É, pode ferventar também. É esfria, só que esse aqui ele é mais pro lado de frio, né? Ah. Pra poder dar uma refrescada, pra tirar aquelas energias pesadas. Entendi.
Como é que você conseguiu, quem que te passou o ensinamento do... Do benzimento? Do benzimento. Foi a minha mãe. Sua mãe que te passou? Minha mãe que me passou. Quando ela já ia benzer alguém, ela me já punhou do lado dela. Falou assim, quando eu, um dia eu partir, essa vai ficar para você. Porque ela já sabia que Deus criança, eu já tinha muita fé, né? Porque eu sempre já dobrava meu joelho e já começava a rezar e rezava para todo mundo. Tinha mania de pôr a mão na cabeça de todo mundo. É Isa Campos. Isa Campos. A sua data de nascimento? 7/9/74. Cidade que a senhora nasceu? Em Franca, aqui em Franca. Ah, já foi de Franca? Sim, de Franca. Foi nascida com parteira? Foi na cidade? Foi com parteira. Parteira? Aham, na minha casa mesmo. Na sua casa? Como é que era a casa que vocês moravam? Não lembro, se era de 4 cômodos. Banheiro era lá no quintal, né? Uhum. Era 2 quartos, a sala e a cozinha. E tinha um fogãozinho de lenha, né? E o banheiro lá no fundo, que era de privada, né? Uhum. E a gente sempre tomava banho na bacia, né? Esquentava água. Ah, era bacia também? É, bacia ainda, porque ainda não tinha chuveiro. Uhum. Você lembra do que vocês brincavam quando vocês eram crianças? Bom, eu brincava de bolibete, de matança, né? E brincava aqui de bugai, né? Bugai é um saquinho cheio de arroz. Isso. Só que na época ainda pegava pedrinha mesmo. Ah, o bugai de vocês era de pedrinha. É. Disso, de matança. A matança era uma bola que jogava, tinha que acertar o outro. Tinha que acertar. E aí acertando, você matava a pessoa. Matava a pessoa. Aí a pessoa ia pro céu, que falava, isso. Né? Isso. É desse jeito. Então era dois times, tipo um time de vôlei, né? Isso, assim, era desse jeito. Né? Eu lembro de brincar disso aí. Bolibete, pra quem não conhece, é... Duas latas de óleo, né? Que isso, colocava no chão. Duas latas de óleo colocava no chão. Quem derrubasse aquela lata lá já. É, era gostoso, hein, essa época, né? Muito gostoso mesmo. Aquela época era muito boa. Você tá com quantos anos? Tô com 46. 46. Isso. E você lembra quando que você começou a ajudar os pais a trabalhar? 11 anos. 11? É. E o dinheiro já era seu? Não. Dinheiro era que eu colocava na mão da minha mãe, né? Ela que administrava. É, que administrava. Entendi. O que sobrava, ficava pra gente. Se não sobrava, não ficava. Mas era o certo, né? Uhum. Porque a gente comia, vestia, roupa limpa, então o certo era... Vocês eram em 3 irmãos, né? 3 irmãos. Você é qual deles? Eu sou bem dizendo, porque tem um caçula. Mas você lembra o que a mãe fazia lá na roça? O que era o dia a dia dela lá? Como é que era o ganha-pão dela? Ganha-pão dela? Uhum. Minha mãe, ela já trabalhava, apanhava café, ou carpia, ou era quebrar, né? Quebrar café, ou quebrar milho, ou a vizinha plantar arroz, plantar feijão, plantar café, tudo era assim. E quando você ficava doente? Ela já, primeiro, ela começava a fazer o chazinho pra nós, né? Com chá e levava nós na benzição. Porque na época médica era mais difícil, né? Uhum. O negócio que ela cuidava de nós que curava era no chá caseiro e benzição. Porque minha mãe sempre fez de muita crença, né? Muito religiosa. E você lembra de alguma raiz, alguma coisa que ela fazia? De alguma árvore que era boa? Minha mãe fazia muitas, assim, muito, então assim, a gente... Às vezes você lembra de algum, pra poder falar, ó, lembro que ela fazia da árvore tal, que era boa pra tal coisa, não sei. Deixa eu ver se eu lembro aqui. Minha mãe, ela fazia muito chá de canela, né? Chá de gengibre pra nós. O de canela, você lembra pra que era? O chá de canela é pra tirar um pouco a dor de cabeça. Ah. O chá de canela tira muita dor de cabeça. E com a casca de laranja também, com cravo, né? Pra tirar a dor de cabeça. Também era boa. É. E pra tirar a dor de dente, ela fazia o chá de guiné, que hoje o povo fala gambá, né? Ela ferventava, punha pra bochechar, pra tirar a dor de guiné? Dente. Guiné? Guiné. O que é gambá, guiné, gambá? Não entendi. O guiné é o gambá, só que muita gente fala gambá, né? O guiné é uma folhinha bem fedidinha que a gente passa, uma folha fedida. Aqui não tem, não? Tem. Depois tem. Você mostra? Mostro. E aí fazia ela... Pra bochechar o dente. Quando doía? Quando doía, porque ele é um anti-inflamatório, o guiné. Ah, entendi. E a que você falou da laranja com cravo era... Pra tirar dor de cabeça. Qualquer laranja? Qualquer laranja.
Aí tem que como ser é que só fazia? A casca. Tem que descascar, lavar, né? Bem as cascas. Pôr pra ferver com cravo e tomar. Bem quente, somente quando você for dormir. Porque aí, no outro dia não, você acorda, você não tem mais dor de cabeça. É quando a pessoa fala que tá com dor que sim, que sala o estômago, mas às vezes não é tanta dor no estômago, alguma coisa que a gente come. Mas fala espinhela caída. Espinhela caída. É. Aí a minha mãe pegava e benzia. Ela tem a fita, tem essa fita hoje que tá comigo. Fita? É, aquela benzia, uma fita verde, que ela mede pra ver. Se o seu braço tiver um maior do que o outro, porque a sua espinhela tá caída. Aí você tem que benzer. Ah, você tem essa fita aí? Tem. Não aqui, porque eu não moro aqui, tá. Né? Eu moro... Aí medir o braço? Medir o braço. O braço, se tiver maior, um pouco, porque a espinha ela tá caindo. Às vezes a dor do estômago é porque a espinha ela tá caída. Você pegar peso, o movimento que você faz, é alguma coisa assim que faz a espinha ela cair. Aí usava essa fita pra medir? Usava essa fita pra medir. Aí media? Media e benzia. Contava 3 dias, a pessoa já não tava com aquela dor mais. Aí voltava ao lugar? Voltava no lugar. Que coisa. Vamos lá pra você me mostrar a plantinha que você falou. Doido, e eu né? queria beber um golinho d'água, se você estiver, que eu tô falando faz tempo. Não, vamos lá. E eu quero beber uma aguinha. É, você me mostra o guiné, eu não vou beber uma água. Se você for lembrando de alguma outra planta que tem aí, ah, pra... tá. Esse aqui, ó. Esse aqui que é o guiné. Você vê tanto que ela é pedidinha. Eu acho que eu já vi isso aqui em outro lugar. Aí muita gente fala que é gambá. Gambá. É. Não, na hora que você falou gambá, ele é fedidinho mesmo. É. Na hora que você falou gambá, eu imaginei que era o bicho. Não, porque muita gente fala gambá, né? Mas isso aqui é o guiné. É que ele é fedidinho. É. E essas de trás aqui, como é que chama? Essa parece um caninho aqui, uma cebolinha. É, essa aí é a espada de Ogum. Espada de Ogum. É. Ela é, tem algum uso? Tem, ela tem uso, né? Tem de centro, né? Centro de Ubanda. É muito usado. É. E o Comigo Ninguém Pode também é muito usado. Qual que é o Comigo Ninguém Pode? Essa folha grandona, verde. Deixa eu filmar. E é usado pra quê lá, você fala? Essa aí é mais é pra quebrar, assim, pôr na porta, né? Pra quebrar. Às vezes a pessoa entra com energia. Põe aonde? Pesada. Na porta, se igual tá aqui assim. De casa. De casa, ou às vezes quem tem um compra de comércio, aí pega e põe. A água daqui é pode beber? Ela é limpinha? Não, vamos lá dentro, você não pode. Vamos passar de lá, que a parte aqui tá fechada. Nenê, pegar água aqui pra ele. Ah, tá. Vou guardar a senhora aqui. E essa plantinha aqui, pra que ela serve? Essa plantinha aqui, ele é o bálsamo. Ele é pra infecção de ouvido. A gente lava as folhinhas, né? Uhum. Dá uma amassadinha, o caldinho, a gente... Pinga no ouvido. É uma beleza. E tem gente até pra sinusite também usa, né? Como pinga é que... Pinga no nariz. É a mesma coisa. Mesmo isso. Caldinho? Mesmo caldinho, pinga no nariz. Bacana. É uma beleza. É um anti-inflamatório e esse remédio é muito antigo. O bálsamo, né? É. É que antigamente tinha umas garrafadas que fazia, não tinha? Tinha. Ainda tem, né? Ainda. Do que é feito isso? E pra que serve? Quer sentar por aqui mesmo? Tem muitas ervas assim, né? Barbeba timão, né? Pode desligar a TV? Eu acho que ela vai pegar no... Aí você falou que é barba timão. É. Barba timão, o senhor me mostrou, é uma árvore. É uma árvore, né? Aí arrancava a casquinha dela. É, arrancava a casquinha. E tem também... Vai, anis, né? Que a gente faz garrafada. O anis é aquele de anis culinária? Estrelado. Que usa na culinária? É, ele é um remédio também, né? Você pode fazer uma garrafada com vinho branco. É pra homem ou se não pra mulher também, que não tá naquele momento que não dá fogo, sabe? Ah, aí ativa. Faz a garrafada. Faz a garrafada e vai tomando. Entendi. Aí tinha o de anis estrelado, ele puro. É, com vinho branco. Com vinho branco. É. Ferve? A gente só coloca dentro do vinho. Você sabe que... Deixa curtir. Eu trabalho, além desses vídeos que eu faço, designer, né? E essa que você falou aí, agora eu lembrei. Essa semana eu fiz um serviço com uma mulher, a empresa dela chama Rosa Verde. Ela mexe com produto natural. E ela me mostrou um saquinho de um produto lá que ela vende,
Que era isso aí que você tá falando. É o anis estrelado. Só que a turma colocava ele, coloca ele, paga caro. É, que é caro. R$15 um saquinho que não vem nada. É caro. E a turma coloca num tal de gin, eu nunca tomei isso. Um tal de gin. Gin, é. E aí a mulher fazia as misturas, que ela falava assim, que ele é pra aromatizar o gin. E ele, se a pessoa, quem gosta, né? É coisa de gente grafina. Isso aí que eu tô falando. É, põe o anis com cravo, né? Anis com cravo e outras coisas, umas pimenta. Vermelho. Calabresa vermelha. Não, não é calabresa, não. Pimenta. Pimenta vermelha. Pimenta do reino. Assim, isso. Uai, você tá sabendo, uai. Porque. Aqui, ó. Então, mas você também faz isso? Você também toma assim? Não, eu não tomo, mãe, que ainda não tô precisando, mas eu faço pros outros. Mas então, mas você sabia disso já, que existe isso? É, já. Ué, mas então o Granfino tá copiando os antigos, ué. Tá copiando, isso é de povo antigo, né? Muito tempo já. Ixi, é. Pessoas que mexem com raiz, e a mulher falou assim, ó, o povo gosta, eles tomam isso aqui e eles tomam com gin. Eu falei, não sei nem o que é isso. É, põe pra curtir, né? Não, gin eu não sei o que é isso. O gin é mas quase, parece que é uma bebida, igual né? Vodka. É quase igual vodka, né? É. Deve ser uma bebida mais chique. É, porque é, o que eu conheço de bebida é cachaça, uísque, vinho. Olha esse gin, eu nunca tinha ouvido falar. Ah, o gin é caro. O gin é caro. Então. Aí diz que a turma paga lá 15 conto, um saquinho que vem 40 gramas do negócio. É, o anis estrelado, ele é caro. Eu fiz esse serviço e eu lembrei. Aí eu falei, ué, mas interessante. Então quer dizer que a turma da cidade tá copiando os antigos, né? É, que isso aí já vem muito antigo, né? Uhum. Assim, minha mãe colocava mais raiz. Pra vender, ou nesses restaurantes pra vender, que eles falam que não é temperado, é tudo... Com isso. É derrapado, né? Só que eles falam que é... Então, eu ganhei uma pinga do seu Ademir. Ele tem uma alambique aqui perto. Aqui. Ele fabrica a pinga. Mas eu não sou muito de tomar pinga não, mas eu levei ela num... uma feijoada na casa do meu sogro, ele me elogiou o homem. Então, perto do Pulicano ali. O homem tem um sítio lá. Sim. E aí ele tem pinga tudo quanto é jeito lá. Mas voltando à nossa conversa lá, aí tinha esse do anis, tinha esse do... Tem pessoas que misturam noz moscada pra poder arribar, né? Então arribar. Faz a mulher e o homem pra poder... Entendi. Aí outras coisas assim, que fazia garrafada pra outras coisas, cê, eu não tô, agora sumiu, mas eu tenho muita garrafada lá em casa. É? As que você tem lá serve pra quê? Ah, serve pra, também pra remédio também, né? Limpar por dentro, infecção, né? Igual tem infecção no útero, essas coisas assim tem. E essas coisas, quanto mais velha fica, melhor? Melhor fica. Mais curtida? Mais curtida. E não... A pessoa que não é acostumada não passa mal tomando? Não, a gente tem que ter a dose certa. A dose certa. Normalmente a dose é quanto? Tem pessoas assim que eu vejo que tem algum probleminha assim, eu peço pra ela. É uma colherzinha de sobremesa, né? Ah, aquela bem pequenininha. Aquela bem pequenininha. Sem ser a de café, o álcool, tá de café ainda já é menor forte, ainda, né? O álcool? O vinho, ele já é forte também, uhum. Porque tem problema de pressão alta, né? Uhum. Então é por isso que a gente tem que abaixar a dose. Ah, entendi. Então, ele é muito bom. Você sabe benzer pra quais coisas? É, pra quase todo tipo. É. A senhora pode falar, mas a senhora lembra? Ah, que vai muita gente lá na minha casa pra benzer, tipo assim, se eu tô com problema, família, né? Aí a gente benze, com dor de barriga, né? Às vezes tem criança, tô com dor de barriga, a gente faz banho e pede pra mãe dar um banhozinho com água de hortelã, com hortelã debaixo do travesseiro. Isso. Assim vai, muita coisa. Uma folhinha de hortelã debaixo do travesseiro? Três folhinhas. Debaixo do travesseiro. Quando tá com dor de... Com dor de barriga, criança não quer dormir, tá muito agitado. Aí a gente pede pra mãe dar o banho, fazer a água, né, mãe? Misturar a folhinha e pôr três folhinhas debaixo do travesseiro da criança. Entendi. Dorme que é uma beleza. Eu tenho uma experiência muito doida com o benzedor. Quando eu era
eu tinha uns 14, 15 anos, eu fui na praia e me deu uma pereba no meio do peito. Mas assim, tava na carne já, de tanto que eu coçava. O meu pai falou pra mim ir na casa de um preto, meu avô falou pra eu ir na casa de um preto que tinha uma pedra na casa dele. O homem era benzedor. E eu fui lá, ué, eu já tinha ido no médico, já tinha ido na farmácia, já tinha... Eu vim da praia passando em qualquer trem que me curasse aquilo lá, que eu não tava aguentando. Era uma coceira aqui no rumo, eu tenho a cicatriz até hoje. Era uma coceira no rumo do peito aqui assim, no meio do peito, que o trem tava na carne viva. Cheguei lá, falei pro rapaz, falei assim, meu avô falou pra eu vir aqui falar pro senhor. Disse que o senhor consegue me curar. Aí ele falou, o que você tem? Aí eu mostrei pra ele, falou que era cobreiro. Falou, isso aqui é cobreiro. Bateu o olho e falou, é cobreiro. E o trem coçando, e assim, passava pomada, não resolvia. Passava álcool, doía pra caramba, não resolvia. O trem minava a água, sabe? Ficava pingando assim, escorrendo a água. Pegou no meu rosto. Nojento, feio o negócio. Aí eu fui lá, ele foi na horta lá dele, ele catou uns raminhos, igual essa planta aqui, assim, ó. Eu acho que é parecido com essa aí. Tinha uma cerquinha viva lá dele. Aí ele falou assim, ó, primeiro de tudo você tem que acreditar. Verdade. Se você não acreditar, você veio aqui à toa. Eu falei, tá bom, eu acredito que o senhor consegue e tal, né? Aí ele falou, então tá, então enquanto... Aí no dia ele falou pra mim assim, tudo que eu falasse, vou falar o que, que eu corto, você vai falar cobreiro. E aí ele fez lá umas 3, 4 vezes falando isso, o que, que ele cortava, eu falava cobreiro. Eu saí da casa do homem e não tava sentindo coceira mais no peito. Então. Fiquei de um dia pro outro na roça do meu avô, eu cheguei aqui na cidade de Franca, já tava a casquinha já fechada mesmo. Aí a minha experiência foi, eu achei aquilo assim, porque foi a única experiência que eu tive. Então foi meio que... Pra mim foi quase que mágico, digo assim, entendeu? Foi um trem assim, o cara tirou com a mão. Ele foi lá e ele falou assim, ó, agora ainda tem que fazer mais umas duas vezes, mas eu faço a distância, você pode ir embora. Não precisa voltar aqui não. Então eu posso pôr o telefone, seu telefone no vídeo? Pode, sim. Que vai te ligar a gente do Brasil inteiro. Não, pode ligar, te pedir, sim, porque é a minha missão, né? É a sua missão. É a missão de ajudar. Eu só tava explicando, a sua mãe que passou pra você. Foi. Entendi. Foi ela que passou, vem de herança, né? Era do bisavô dela, né? Do bisavô dela passou pra ela e passou pra mim. E a sua missão é ajudar as pessoas, é no caso. É ajudar enquanto vida tiver. E aí, quando estiver chegando no fim da sua vida, você tem que achar alguém pra poder... Já. Ah, você já sabe quem? Eu já sei quem que vai ser. E não pode falar, no caso, ou só pode falar no vídeo. Pode, que a pessoa já tá, sabe. Tá até sabendo. É minha filha. Sua filha. É. Aí a senhora passa pra ela. Passa pra ela. Mas e aí, é muita coisa que tem que passar um pra outro? Como é que é? É de herança, assim, né? Um vai passando pra outro. Tá, mas assim, o que eu digo é assim. É que eu fico ela tentando imaginar. É tipo uma aula. De que eu pego, mas uma benção, pelo menos criança, ela tem que benzer. Tá, mas é tipo, você vai sentar com ela e explicar tudo? Ela já, assim, eu já sento com ela, já explico, vai passando explicando tudo pra ela. Ah, você tá passando. Então, já vai levando, a gente vem ensinando como que benze, né? Vai, mostra uma plantinha, mostra outra. É isso que vai. E vai ensinando os banhos, tudo isso. Entendi. Bacana. Então, a turma que quiser, pode falar com a senhora. Pessoa. Aí a pessoa liga e tal, manda uma foto, às vezes, da pessoa, né, talvez. A senhora, não sei se dá certo, né? Porque antigamente não tinha jeito de mandar a foto, né? É, hoje tem, né? Hoje você falou que antigamente muito. A pessoa levava, era uma peça de roupa da pessoa. É, pra da fazer. Peça de roupa. E aí, no caso, aqui você vem os finais de semana pra ficar com os irmãos? É, sim, eu venho, deve ser igual domingo, eu tava aqui mesmo, né? Tomando uma cervejinha. Ah, gostoso. Às vezes o colo vai derrubar umas latinhas. É. Gostoso, a gente, né? Tem que vir também, né? Meus irmãos, né? Contar a vida, que depois... Vocês são unidos? É, hoje é 10, né? Hoje é 10. 9? 10. 9 ou 10? 10. Acho que você falou 10 pra mim. É 10. É que você tem 9 irmãos. É. É com você é a décima. É tudo 10. É. E aí... Vocês sempre se vê? Reúne? Nós sempre se vê. Ou lá na minha casa, né? Que é onde que a minha mãe morar, porque hoje que eu moro lá.
Aí vai todo mundo pra lá, vocês vêm aqui. Só tem um irmão meu que abandonou mesmo, que não vê. Nem quando minha mãe estava viva, eu não vinha. Eu não vinha ver minha mãe. Entendi. Minha mãe foi ver ele um pouco antes dela falecer.